Vamos a entrar ahí.
movimentação, o Renato pede bastante para quem tá, para quem é do ataque, atacar a área quando a bola chegar na linha de fundo. O Jael fez a movimentação de primeiro pau ali, eu entrei nas costas dele e fui feliz em conseguir finalizar em gol. No primeiro tempo, muita briga, e no segundo tempo, quando o Grêmio colocou a bola no chão, foi aí que saiu o gol? Jogo bem disputado, né? A equipe deles, numa situação difícil na tabela, brigou durante os 90 minutos mesmo com um jogador a menos. Foi uma partida difícil pra gente, a gente teve um pouco de dificuldade pra botar a bola no chão, mas feliz no final da partida pelo resultado, que era o principal.